sobre mim eu acordei. A vida lá fora é muito dura, é muito foda, mas eu vou muito além do que você imagina. Eu sei também que é difícil conseguir alguma coisa nesse mundo, mas eu não vou desistir, porque eu nasci foi pra sorrir. Um passo é muita coisa pra quem quer chegar em seu lugar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Yeah.
essa parte aí, cara, sem agora no final. Primeiro é um prazer estar aqui com vocês, porque pra mim vocês são uma das três bandas lendárias aqui de Itabaiana, né? Que estão aí desde o começo. E eu queria saber comentar assim, há 10, quantos anos vocês têm de carreira aí já? 10, vai fazer 11 anos. Vai fazer 11 anos agora, em outubro, né? Então, fiz 10 anos, nós começamos a banda em outubro de 2002. Então, 2012, fiz 10 anos e agora estamos caminhando para o 13º ano de banda. Graças a Deus. Firme e forte. E como é estar há 13 anos aí, fazendo som? Então, assim, né? É muito bom a gente estar fazendo som, fazendo o que gosta, se divertindo. Primeiramente, a gente toma isso como uma diversão, né? Primeiramente, porque se você não se divertir com o que você está fazendo, não faz sentido, né? Além de tudo, a questão de você montar uma banda, né, em determinadas regiões aqui, principalmente no Nordeste, não tem fins lucrativos. Então, o foco principal mesmo é a diversão, é fazer rock and roll, é fazer o que gosta, se divertir. E é isso, né? Pra gente é uma diversão, é um prazer. Por que o nome da banda é Perrengue? Cara, Perrengue, né? Não foi eu que coloquei esse nome, né? Na verdade, o antigo vocalista, o Eric... A gente brincando até que saiu numa brincadeira, né? Porque os primeiros ensaios era precário mesmo. Ainda hoje é, né? Não vamos comentar aqui dos pratos que são bastante velhos. Mas, assim, no começo da banda não tínhamos nem bateria ainda, né? O primeiro ensaio mesmo a gente saiu sem bateria. Depois compramos uma bateria velha. O microfone era tipo esse, assim, ó. Da... Bem... Bem... Um microfone não profissional, digamos assim, né? Quebrando, se quebrando. Então, a gente, rapaz, esse ensaio da gente tá... Nós estamos no perrengue, porque estamos faltando som de qualidade, microfone de qualidade. Tá tudo um perrengue aqui. Então, fica o perrengue, né? Pra simbolizar a dificuldade de você montar uma banda, de reunir uma galera, de comprar instrumentos e fazer um som, né? Mas, mesmo no perrengue, a gente... conseguiu melhorar, né? Precisamos melhorar ainda mais, mas conseguimos conquistar algumas coisas, melhoramos um pouco de som, um pouco de equipamentos, que a gente começou bem precário mesmo. Então o perrengue vem daí, da dificuldade em conseguir reunir a galera e cada um ter seu instrumento e poder fazer um som. Antigamente a dificuldade da banda, o perrengue da banda era os instrumentos, a precariedade dos instrumentos. Hoje em dia, qual é a dificuldade para ensaiar? Eu não vou dizer dificuldade, né? Cada um tem sua vida, tem suas particularidades, né? Tem seus compromissos. Então, a maior dificuldade talvez seria o tempo que a gente ensaia, né? Poderíamos ensaiar um pouco mais, mas também não nos cobramos isso, porque como é uma diversão, então a gente precisa estar disponível, estar disposto e a fim de ensaiar naquele dia. Não adianta você vir ensaiar, fazer um som, se você... tinha um outro compromisso, você tem sua família, você tem problemas pessoais para resolver. Então a gente poderíamos ensaiar um pouco mais, mas também não nos cobramos isso. Não sei se seria uma dificuldade, né? Mas eu acredito que se a gente pudesse viver, né, da música, seria ótimo. A gente poderia ensaiar mais tempo, nos encontrar mais tempos e, consequentemente, ter um melhor aproveitamento, um maior desenvolvimento da banda. Mas como a gente procura ter, né, isso como uma diversão, né, uma paixão, é um hobby, mas não é uma coisa profissional onde a gente sobreviva disso, infelizmente, né, eu queria poder. Então por isso que a maior dificuldade talvez seria essa, em se reunir mais vezes, né, mas também a gente não se cobra muito isso porque a gente sabe que é na nossa vida cada um tem sua particularidade, seus compromissos e... O ensaio acaba sendo um escape, né, do estresse que a gente tem que viver, que passar para poder ganhar, né, o nosso honestamente. E a banda torna-se um refúgio, né, de final de semana, onde você se reúne para curtir e fazer um som e desestressar e libertar todo o estresse que a gente vive no dia a dia. Quais as influências da banda?
Cara, aqui cada um acho que curte um estilo e a gente procura misturar um pouco de tudo e fazer um som que procure agradar a todos, né? Eu mesmo cresci desde muito cedo ouvindo Legião Urbana, Paralamas, Titãs, né? Os lendários mesmo do rock brasileiro, né? Da década de 80, que é a minha geração, né? Já tem Moisés aqui que já curte mais um som punk, trash, né? Essas coisas, mas a gente procura fazer um som que, né, procure satisfazer o gosto musical de cada um aqui. Criamos uma identidade própria, né? Na verdade. Mas é claro que com um pouco, umas pitadas de cada estilo, assim, do rock que a gente gosta, que os integrantes costumam ouvir, né? E como é fazer rock em Itabaiana? Então, fazer rock em Itabaiana, cara, primeiramente, a gente tem que pensar em fazer rock, né? Independente de se vai emplacar, se vai trazer lucro, se vai ter um reconhecimento. É claro que o reconhecimento é importante, né? Mas primeiramente a gente pensou em fazer rock pra gente curtir, pra gente se divertir. Então a consequência de a gente ver meia dúzia, 60, 100, mil pessoas, não sei, né, gostar do nosso som, se identificar com o nosso som, isso aí é uma consequência, isso aí nos alegra, com certeza. Mas quando a gente começou a fazer som, a gente não se preocupou em fazer pensando se ia ter um reconhecimento, se Itabaiana iria valorizar, né? Visto que é uma cidade onde o estilo musical forte não é o rock. Então a gente pensou em fazer rock porque a gente se identifica com o som, porque a gente gosta do som. Então fazer rock em Itabaiana é fazer rock pra gente curtir. Então o que vier depois disso é uma consequência, é uma satisfação, com certeza, mas primeiramente é prazeroso pra gente. Tem alguma música assim que vocês têm um carinho mais especial, alguma específica? Cara, eu sou suspeito a falar porque eu tenho, né, tenho algumas letras, né, que são minhas, e todas que eu faço eu tenho um carinho especial, né? Mas muitas músicas, assim, né, pela reação da galera, isso também conta muito, né? Quando você vai avaliar o seu trabalho, né, o espelho é quem ouve, né? Você vai gostar de todas, mas quem ouve é quem melhor pode dizer, né? É a reação melhor que a gente pode ter, é da pessoa que ouve. Então Sabrina marcou muito, Dueto marcou muito, entendeu? Então eu acho que essas duas músicas, né? Dueto, que é do começo da banda mesmo, dos primeiros meses da banda, já a gente já fez essa música, né? Composição de Eric, participação de Danúbio, música, né? Arranjos meu e de toda a banda. E Sabrina, depois que a gente começou letra minha, né, música da banda, a gente percebeu uma reação muito boa da galera, se identificou bastante com a letra, né, uma letra bastante com toques de humor, de uma sátira muito, muito interessante mesmo, uma história muito bacana. E o som também agradou bastante a galera. Então Sabrina e Dueto são duas músicas que pra mim eu sinto quando a gente toca que levanta mais a galera. Né? Os planos pro futuro? Os planos pro futuro, né? A velhice vai chegando, a gente vai tentar fazer esse som. Não sei se futuramente a gente pode mudar um pouco o estilo, mas fazendo sempre rock and roll, que é o estilo que a gente curte. Eu não sei se a gente vai manter esse ritmo, né? Esse ritmo meio rebelde, meio no estilo da música falando, né? Estilo mais acelerado, mais hardcore melódico. Não sei se a gente pode mudar, né, um pouco o estilo. Pode ser que isso aconteça, mas uma certeza eu tenho, que é que eu vou continuar fazendo rock and roll. Então, shows é aquela coisa, é uma consequência, né? A gente pode tocar em shows, tem, né? Infelizmente não tem tanta frequência de shows aqui em Itabaiana, né? Precisa-se de movimento mais, né, de todas as pessoas envolvidas, de propiciar, né, esses shows, né? Não tá tendo tanto. Mas assim, a gente, é como eu falei, né? Pra gente o simples fato de ensaiar já é importante, já
traz uma satisfação muito grande pra gente. CD a gente pensa assim, em gravar, né? Até pelo fato de registrar, né? Deixar registrado, talvez eu possa, né, mostrar para meus filhos, meus netos. E para mim mesmo, né, quando eu tiver com a idade, né, mais avançada, e ter guardado comigo uma lembrança da minha juventude, do que a gente fez, do que a gente curtiu, né, das letras, das músicas. Então, os planos é esse, é tocar, né, procurar registrar esse momento, e shows é uma consequência. Yeah.